É uma das músicas mais tocadas desse ano. O Antônio tá aí no áudio? A mais vista no YouTube esse Antônio. Ano. O Antônio, eu fiz toda uma abertura empolgada, mandei ligar pra vizinho, pra amigo, pra família, chamar todo mundo. Aí você começa com essa música. Antônio, coloca um rastapé aí, um forrozinho, aquele seu forrozinho lá do Nordeste, lá que você vê empolgado. Vamos ver negócio mais animado aí. Cadê aquela música de ontem? Como é doce o beijo quando vem da sua boca. Boa tarde pra vocês. Boa tarde. Eu tô mal-humorado hoje. Você tá mal-humorado por quê? Hã? Por que você está mal-humorado? Eu vou contar para vocês. Aguenta a mão e vocês vão saber por que o Loares está mal-humorado. Essa famosa. Peraí, a música do Antônio. Aumenta aí, Antônio. No meu abraço, apertado. Nordeste, sabe o que o povo sai vendendo aqueles CDs pirata lá nas praias do Nordeste? Aí você comprou um caminhão disso, Antônio, né? Antônio, achei saia rodada. Acho um saia rodada. Acho que é saia rodada mesmo. Acho que é saia rodada. Gente, imaginar que esse povo ganha 100 mil reais por mês pra fazer isso aqui. O Loares ganha 100 mil, um tiquinho. O que aconteceu com a famosa ali? Conta. A famosa, põe a foto aí da famosa, que fez um desabafo sobre o amor. Um desabafo sobre o amor. Eu vou te falar o seguinte. Até falar assim, se tipo assim, pode desistir do amor, essa famosa aí tá falando, viu? Mas o que? É muito feia, bagaceira, ninguém quer? Homem? Pelo contrário, é linda, maravilhosa. Se ela que é bonita, rica, linda, maravilhosa, tá falando isso, imagina a gente então. Não, graças a Deus eu já sou casada, né? Que caiu no caminho de mudança. Graças a Deus eu me casei, então. Não tem garantia de nada. Cadê? Aumenta essa rodada aí pra essa famosa aí, ó. Joga a mãozinha lá em cima. Hoje é pré-sexta-feira. Agora, vamos fazer o seguinte. Vem cá, fecha aqui em mim que eu vou contar pra vocês por que o Loares tá mal-humorado. Foi pego de surpresa. Ele foi pego de surpresa hoje e ele deu assim... Eu não vou falar que ele deu um piti, que ele deu um xilique, porque... Mas ele não queria nossos convidados hoje, não. Ele foi o Edu contra. Ah. Mentira. Por causa de um vídeo que aconteceu com o Loares, ele não queria que os convidados de hoje viessem. Solta o vídeo. A gente ficou um tempo aí parado, porque não tinha nada de relevante, a não ser política. E a gente não vai ficar aqui noticiando briguinha entre políticos, né? Se você quiser isso, vai ver o balanço geral do Loares. Tô zoando. Loares, a gente gosta muito de você. Inclusive, a gente queria ir no seu programa, você não chamar a gente, véio. A gente promete que não vai fazer bagunça. Afinal, você tá jogando em casa, que essa bobeira. Bora lançar uma campanha? Vocês vão agora entrar nessa foto aqui do Loares, na última foto que ele postou até o momento que a gente tá gravando isso aqui. Comenta lá, #1000grau, #1000grau no balanço geral. Bora lá, quero ver se o Loares vai chamar a gente pra ir lá. Pois é, esse vídeo aí, ele começou ele foi lançado e começaram a subir essa hashtag. E o Loares não queria esses convidados no programa por conta deste outro vídeo que a gente vai rodar. Eu e o Renan estamos trolando o... Como é que chama isso aí? Record, como é que chama? Aloares? Oloares? Chuva no Jardim Goiás. Olha lá, tá chovendo p*** nenhuma. Não, olha aqui. Olha de onde saiu a chuva. Chuva no Jardim Goiás. Olha como é que foi a chuva. Ai, que bezerra, chovendo no Jardim Goiás. 1930, né? Não tem sim, olha. Esses dois então são responsáveis por isso aí. Esses e aí vocês trazem, os caras pegam no meu pé, vocês trazem aqui. O Léo e o Edmar. Boa tarde, meninos. Boa tarde. Nossas preces foram atendidas. Estamos no balanço geral. Eu fingi que tava com cara de bravo que tava. Boa tarde. Boa vocês. Tarde. E ele não acreditou. Eu fiquei desse jeito. Vou embora. Pegar o busão. Gente.
Os caras de mal-humorado, eles acreditaram aqui, ó. Acho que a gente foi embora. Não, mentirou, o Lares não estava mal-humorado. Ele não quis barrar os meninos de jeito. Aliás, só me conta uma coisa. Tinha uma outra pessoa que participou daquela trollagem lá, que parece que... O que aconteceu com ele? Teve um dos meninos que está no vídeo que faleceu. Não é a gente, ele só ajudou a viralizar. Sim. Então, mas o vídeo não é nosso, o pessoal comentou que um deles... Pois é, infelizmente faleceu num acidente. Nossa. Bom, quando... isso foi... Que anos foi essa trollagem? Deve ter uns dois anos, não sei. Tem nunca? Não, tem mais, gente. Eu não trabalhava aqui ainda, não. Tem mais tempo. Muito mais. Tem eu não trabalhava aqui, não. É porque, na verdade, eu queria fazer um vídeo pra chamar o pessoal pra assistir. Aí eu resgatei lá no passado pra assistir o pessoal pra ver. Gente, isso foi muito bom. E aí, me fala o seguinte. A página Goiânia Mil Grau é uma página que simplesmente tomou conta de Goiânia. E a gente, e querendo ou não, eu quero que vocês me expliquem assim. Por que Ololô? Por que vocês vivem trolando o Ololô? Zeca, tem como a gente pôr as fotos do Ololô agora? Assim, algumas das fotos. Que... Hoje é meu dia, né? Meu Deus. Os Thalys é meu não, é? Gente, algumas das fotos... Essa maldade. Que vocês vai rodando aí. Tem mais fotos do Ololô. Você vai deixar, Zé Carlos, isso aqui no programa? Ó, tudo tem autorização, tá? Tudo tem autorização. Tem? É vingança, quem foi? Não, não é vingança, gente. Vai, é assim, agora a gente vai saber dos meninos por que que eles pegam. Vai ter mais outra, que vai pôr a próxima. Olha essa aí, ó. Fazendo a poção mágica contra o seu recalque, né? É o marido da Denise aqui no Rio. É o marido da Denise, ajudando o Lari a fazer a poção mágica contra o recalque dos inimigos. Agora, meninos, por que Ololô? Olha, o Oloares, ele sempre teve, foi bem presente nas redes sociais. Então, quando a gente ia fazer, além de ser o ícone goiano, que todo mundo conhece, se colocar a foto do Oloares hoje na nossa página, a gente é certeza que a gente vai ter um bom engajamento. Então a gente escolhia ele porque ele sempre tinha foto nova. Todos os dias o Lari tinha uma foto nova. Com quem foi que eu falei um direct na época que eu comecei a brigar, depois eu não aguentei e acabei... Quem foi? Foi com ela, não foi? Ah, não sei, deve ter sido. Eu comecei a xingar a pessoa, a falar ela, a pessoa acreditou que eu tava grilado. Ah, é? Pois é. Teve uma época que a gente achou mesmo que o Lari estava... Quando vocês fizeram a hashtag, vocês acharam o quê? Que ia vir, que vocês iam falar não, assim? A gente... Tipo, o Lari não vai deixar a gente lá. A gente achou que não ia chamar a gente, só achou que... Vamos fazer uma campanha. Se eu chamar atenção, vamos fazer barulho. Agora sim, tem várias páginas que copiaram a Goiânia Mil Graus, Mil Grau. Qual que é a original, a verdadeira de vocês? Porque tem um monte de fake aí, não tem? Tem. Você pode entrar no arroba Goiânia Mil Grau. Mil Grau. O Mil Grau de vocês é com o número 1, parece? No Instagram tá só arroba Goiânia Mil Grau. Mas eu falo assim, o coisa de vocês parece que tem um tem U e um L, né? A gente coloca o I, um no lugar do I. E o 4 no lugar do A. E também tem o site www.goianamigral.com.br. E lá também pode entrar em outros. Qual foi o foco de vocês quando vocês criaram, começaram com essa história? Foco da DEM. Então, eu e um amigo meu, Vitinho, que participou comigo no começo, a gente tava com a ideia de fazer alguma coisa engraçada para Goiânia. E aí acabou surgindo o termo Mil Grau, que já era de outras páginas que trabalhavam essa temática. E aí a gente começou a trabalhar, pegar temática de transporte público, de política, de crítica. Vocês já tiveram uns BOs com policiais, né? Que eu não sei. Não, quando vocês postaram alguma coisa de polícia lá que depois. Tivemos que apagar alguns posts já. Eu sei que eu acompanho. Vocês pegam muito no pé de político, né? Tipo, a gente não precisa citar o nome aí, mas a gente vê um político aí, né? Muito importante, que vocês vivem pegando no pé dele aqui em Goiânia. Sim. É uma maneira que a gente tem de fazer crítica, né? Mais cômica e tal. O pessoal gosta muito desse tipo de. Qual foi aquela que deu um B.O. mesmo pra vocês, assim? Teve uma vez que a gente brincou com guarda municipal. E a gente fez não lembro qual que era o conteúdo, mas teve um que a gente começou a receber, chegou a ser ameaça, mas falou, apaga aí que é melhor. A gente falou, tá bom, vamos apagar. Tem alguns desse tipo. Vamos fazer o seguinte, ó, os meninos vão falar mais pra gente. Eles estavam aqui nos bastidores, eu falei, vou fazer uma cara de mal-humorado, de bravo aqui pra... Né? Só que eu não consegui segurar. Eu juro que eu consegui assustar. Eu embora. Eles olhavam pra mim, eu com cara de bravo aqui. Eu já entrevistei os meninos uma vez lá na rádio, eu tive que esconder minha bolsa. Me aconselharam a esconder minha bolsa. Por quê? Ah, porque tipo, não, os meninos eram muito confiáveis, né? Eles vieram da Noroeste e tal, falaram assim, que estava escondendo
mudando sua bolsa e tal, eu não entendia muito. Sabia, bem. Não? Aí o Léo tava me lembrando disso hoje, assim, que só não vai esconder a bolsa, não, né? Só lembrando que eu adoro essas coisas de internet, viu? Às vezes eu brinco com as pessoas ali. Tipo essa aí, ó, não volta do Robocop, a do Robocop. Ah. É porque, assim, você dá o material, né? Porque você que postou essa foto com esse negócio, com esse trem vermelho na cabeça. Não, mas é, porque na verdade é o seguinte, as pessoas acham que eu acho, pelo contrário, eu adoro essas coisas. Desde que tenha o tom de brincadeira, né? O que eu não gosto, assim, tem algumas coisas... ofensivas. Não, quando mexe com família, pode me zoar à vontade. Agora, quando mexe com família, religião, essas coisas, eu não curto, não. Mas comigo pode trollar à vontade. Então, vocês fiquem de olho nos stories, tá? Procedimentos. Não, agora perdeu a graça. Ele sabe que eu gosto, perdeu a graça. Vocês gostam de fofoca ou não? Adoramos. É. Adora. Vamos ver se vocês são bons pra dar opinião em fofoca aqui. Pode ficar à vontade. Pode cortar, pode... Pode falar. Quem foi que está caladinha hoje, Nini? Ai, tu só observa. Você tá com medo dos meninos? Sim, imagina o que que eles vão fazer. O que que seria uma trollagem com uma cobra, hein? Uma cobra. Vocês já pensaram em fazer essa, tipo, vocês têm que começar a bolar uma trollagem. A gente foi saber que ela tava em uma árvore de Natal esses dias por aí, né? Era uma prima. Boa, né? Lá a prima umas. Dela tava na árvore. Vamos falar de ameaça? Vamos falar de notícia Ana ruim. Hickman, tá de novo? De novo. Notícia. Ana Hickman passou por aquela situação naquele hotel, que aquele maluco acabou sendo morto, aquela confusão toda. Agora surge mais uma história de ameaça envolvendo a Ana Hickman. Mais uma, e dessa vez, só que dessa vez, diferente da outra, Loares, começou igual. Que pode ir soltando umas fotos aí, é da página de uma mulher chamada Fernanda Gualda, que, a exemplo daquele rapaz, começou aí pelas redes sociais, como o rapaz também tinha começado. E ela começou falando coisas na rede social da Ana Hickman, fazendo ameaças, falando coisas horríveis pra Ana Hickman. E na rede social dela, no Facebook, é esse tipo de foto aí que ela começou a postar da Ana Hickman, umas fotos muito, muito esquisitas. A Ana Hickman até conta que tentou bloquear e tal, só que quando ela bloqueava, ela ia pras pessoas próximas à Ana Hickman. E ao contrário daquele outro cara, a Ana Hickman não vai deixar isso passar em branco. A Ana Hickman vai tomar as atitudes antes que o pior aconteça. Tem até vídeos de relatos aí da Ana Hickman contando essa história. Quer ver? Solta aí. Pessoal, tudo bem? Essa mensagem agora não é uma mensagem legal, porque eu mais uma vez estou sendo perseguida por uma outra pessoa totalmente descompensada, uma maluca que começou com mensagens das minhas que começou mandando mensagens nas minhas redes sociais, tentando me atingir de todos os jeitos, me ofendendo, falando absurdos. Depois, quando ela percebeu que eu não dei corda, foi para pessoas próximas a mim e ela tá pegando muito pesado. Foi assim que começou. É uma pessoa que tá me perseguindo e tem o mesmo perfil do outro rapaz que quase tirou minha vida, que apontou um revólver pra minha cabeça, quase acabou com a minha família toda. Ela se diz não morar aqui no Brasil, é uma brasileira que mora em Portugal, se chama Fernanda Gualda. Fernanda Gualda. Eu comecei bloqueando, mas eu percebi que a perseguição continua com os meus amigos e com todo mundo que tá... Antes, a gente apagava e bloqueava. Dessa vez não dá mais. Eu não vou mais viver com medo. Ela tá me assustando, tá me perseguindo, tá me coagindo, tá falando coisas muito pesadas e eu não posso deixar desse jeito. Então eu tô tornando isso público. Eu tenho medo, sim, de pessoas que escrevem certos tipos de mensagem te ofendendo, falando da sua moral, da sua parte física, falando da sua família, falando coisas absurdas, inclusive de demônio. Fernanda Gualda, você pode achar que está escondida em outro país, atrás de uma conta de Instagram, mas se você queria minha atenção, você conseguiu, você me assustou, você me deixou apavorada. Assim como um outro maluco um dia quase acabou, como um outro maluco quase acabou com a minha vida e da minha família. Eu não vou tolerar um outro psicopata na minha vida. Pode ter certeza que as atitudes já estão sendo tomadas para me proteger e proteger toda a minha família, viu? Rede social serve para coisas boas, não para pessoas perseguirem as outras, não para ameaçarem as outras, atentarem contra a vida dela e falarem coisas mais absurdas para poder deixar todo mundo com medo. Ou seja, é uma história, é assustador isso, porque até então ficava no campo das ameaças, mas depois o que aconteceu com ela, aquele maluco entrar naquele hotel... Quer dizer, ela tem motivo para acreditar que tudo é sério agora, Esse é o principal motivo que a Ana Hickman vai para a justiça. O marido da Ana Hickman também fez postagens na rede social dele, divulgando o perfil dessa mulher. E o mais engraçado, Loares, é que eu fiquei olhando isso ontem. Essa Fernanda Gualda foi para a rede social do Alê, tipo assim, falar, gente, eu não fiz nada disso.
fulano, citando nome de pessoas, me ajuda aí, me defende. Ela chegou em um comentário dela citar o nome da Fernanda Lima, da apresentadora Fernanda Lima. Falou assim, gente, a Fernanda Lima me conhece, ela sabe quem eu sou, eu nunca fiz nada disso e tudo mais. E lógico, as pessoas defendendo a Ana Hickman, apoiando o Alexandre e dizendo sim que a Ana Hickman tem que sim ir pra justiça, porque depois do que ela passou, é óbvio que ela vai ficar com medo, ela vai ficar assustada e qualquer coisa que seja de diferente, ela tem que tomar providência. E uma coisa que a Ana Hickman disse aí nesse vídeo, que eu concordo plenamente com ela, dá medo pessoas que vão pra rede social da gente falar coisas, fazer julgamentos, falar coisas feias sobre qualquer tipo de pessoa, aliás, seja ela pública ou não. Vamos até perguntar pros meninos aqui do Goiânia Mil Grau, onde que é humor, até onde é humor, até onde é perigoso, até onde passa do limite em rede social? Boa pergunta também, não sei se... Então, vocês mexem muito com humor, depende. Né? Vocês querem... Mas eles fazem humor mais um pouco ácido, né? Então, tem gente que não entende, né? Então, assim, onde começa uma coisa e termina outra ali? Depende. E é subjetivo o humor pra você. Você pode achar engraçado ou não o nosso conteúdo. Então, é difícil a gente criar conteúdo pra internet. Hoje a gente tem vários hates, por exemplo, porque tem gente que às vezes não gosta, às vezes tem... Só que são escolhas que a gente faz, né? Por exemplo, a gente tem que fazer o que a gente acredita que é engraçado e tentar não prejudicar ninguém. Talvez a gente brinca com o Loares aqui, mas a gente não quer prejudicá-lo. A gente quer só fazer piada e tal e rir disso e todo mundo rir disso. Então a gente tem que, às vezes, pensar um pouco no que vai falar pra não acontecer caso... Eu só vou tomar cuidado com as fotos que eu posto agora. Porque... Já deve ser tomado, né? Mas isso é uma coisa que eu aprendi muito e aí foi preciso até um coach, um orientador me dar essa foto. Gente... percebeu que tem alguém querendo tirar foto, se ofereça pra tirar. Vem cá, vamos tirar foto. Porque às vezes a pessoa, às vezes uma foto tirada de longe, ela pode te... prejudicar. Não, ela pode te deixar numa situação, por exemplo, de cara feia, com dedo, alguma coisa. Então chama a pessoa, faz uma foto bacana, resolve o problema. É verdade. Não viu, aconteceu menina? Comigo, mas... É verdade. E eles gostam, eles se agora, eu acho que fotos. Será que eles gostam dela ou não? Eu acho que eles amam ela. Já fizeram com ela? Já fizeram alguns e muito. Já fizeram hoje. Pra atualizar, de Joelma, que ontem nós contamos que ela ia receber o título de cidadã goiana, recebeu com direito a show no plenário. Solta o vídeo da Joelma. Vai fazer show ou foi receber título? Foi receber título, mas os fãs de Joelma são fãs, como eu posso dizer, bem presentes. Ou seja, o plenário da Assembleia virou um palco. Virou um palco, porque os fãs de Joelma são aqueles fãs que eles vão, são fãs presentes mesmo. Gente, onde a Joelma tá, tem fã de Joelma. E aí, claro, que os meninos do Goiânia Mil Grau não perderam tempo. Eles fizeram aí a brincadeira com esse vídeo, você vai lá na página deles. Porque, segundo eles, estão revoltados, só a fofoca. Estão revoltados porque nunca ganharam nem meia passagem no Eixão. Agora podem falar segundo, passagem, agora bilhete, o cartão. E né? Ó, segundo cartão. Os meninos, tem outros shows marcados pra Assembleia. Pepe Moreno, Clayton Rasta. Quem? Banda Deja Vu e DJ Juninho Portugal. Mas será que ela é tão goiana assim mesmo? Não, eu acho que é, gente. Será que ela já pegou pequena Goiás? Se ela comprou pequena Goiás. Será que ela já pegou o eixo com torcida organizada? Será que ela sabe chegar da Praça A até o Tamandaré? Será que ela já parou o carro no Marista, ligou o pisca-alerta e desceu pra pegar o filho dela na escola? Isso é coisa de goiano. Vamos fazer o seguinte, vou marcar pra vocês se encontrarem com a Joelma. Sim. Aí vocês vão fazer o teste do quê? Teste do da goianidade. Da goianidade. Teste da goianidade. Olha, deixa eu falar, eu acho que eu posso me considerar goiana, então. Eu só não comprei pequena Goiás porque eu não gosto de piqui. Mas eu já parei o carro. É um ponto negativo já. E liguei o pisca-alerta, eu já peguei o eixão, já peguei ônibus com torcida organizada. E eu sei chegar da Praça A. Tamandaré. Sei chegar, sei. Então você já é 90% goiano. Aê! Precisa um pouquinho, né? Agora o seguinte, ele que caiu um pouco de show, aquela coisa toda, por causa da briga de tantas mulheres, safadão e suas mulheres. Mas ele tá gastando. Demais. A gente sabe que o Wesley Safadão, ele tem um aras. E ele investe muito nesse ar. Muito. E você sabe o que é um aras, ô Nini?
sim. Ah. Nesse caso, Aras, onde criam esses cavalos bonitos? É, é pobre inteligente. No caso de Wesley Safadão, essa aí é a mais recente aquisição dele, que foi durante o fim de semana. Uma égua ou um cavalo? É uma égua, durante um leilão chamado Vaquejada do Milhão, que aconteceu lá em Alagoas. Milhão. E o Wesley gosta muito dessa questão de vaquejada, de participar de vaquejadas e de investir no Aras dele. Essa égua aí é a Supreme Dash, filha do Apollo VM. Gostou da minha interpretação? Que e custa, contratada pelo Wesley Safadão e o sócio dele, por mais de R$1.011.000. R$1.011.000? É, ela é doadora. Ou seja, se ela é doadora, os embriões dela, logo, logo, com a venda dos embriões dela, logo, logo, Wesley Safadão recupera esse dinheiro aí facinho, facinho, facinho. Alguns meses atrás, cerca de 2, 3 meses, o Wesley Safadão também adquiriu num desses leilões aí um cavalo também por um valor muito, mais de 2 milhões, o cavalo que ele arrematou em um outro leilão também. Ou seja, ele investe pesado no Aras WS. Que quanto é, o Aras é que vale aqueles cavalos que ficam ali na Goiás Norte? Com certeza não é 1 milhão. Vale 6 espigas. Você acha que se o Safadão ver, ele vai querer um? Certamente tem dinheiro pra isso, né? Você sabe investir o dinheiro, né? Né? E vocês investem o dinheiro, já estão ganhando dinheiro? Nossa, salgado. Eu tenho uma mobilete. Inclusive, Lars, eu tô vendendo a minha mobilete, ano 99. Se alguém quiser, manda mensagem pra gente lá no, na nossa parte página. De elétrica? Motor de E tem monarcão também, se quiser. O quê? Monarcão. Ah, monarcão. Na descida é bom, a monarcão na subida. Me poupa. Ai. Ai, senhor. Se alguém quiser comprar uma mobilete, fica à vontade. Manda mensagem pra gente. Eu me perdi. Hoje é final de A Fazenda. É, sim. Fazendo assunto pra nossa amiga. Ai, gente, lacrando como sempre. Atenção, quem vai ganhar A Fazenda? Ai, como eu falei, nas bolsas de apostas, realmente está o nome de Rafael Ilha e João Zoli. Um dos dois. Ou seja, o explosivo ou o menininho de mamãe? Sim. Primeiro vídeo, porque naquela festa, briga, mas briga mesmo. Entre Evandro xingando as meninas ontem. E xingaram ele também, Lolo. Escuta, vai. Vida, isso aí não é seu amigo não, viu? Só pra te avisar que não é seu amigo não. E nem eu sou seu amigo, meu amor, nem faço questão. Ai, não começa só para não. Para de falar de mim, ô! E você que é o parasita na fala, filho do sou pai rica, político. Nunca trabalhou, você não é nada. Não, não, filho do reality, você é filho do reality. Você é filho do reality. Filho de um pai velho, filho de um pai velho. Olha o que você vive. Filho de um pai velho. E você é filho de quem? E você é filho de quem? Festa de comemoração. A Lana já jogou o colo, já. E a ofensa não para. E aquele negócio, já estão fora mesmo? Não tem nem como ser expulso. Ele chamou Ana Paula de filho de pai político velho, etc. E ela chama ele de macumbeiro. Filho de pai político? De pai político e pai velho. Aham, que ela não faz nada, não soma pra sociedade. Vai, gente. E ela chama ele de macumbeiro e por aí afora. Uhum. Ofensa em cima de ofensa. Isso geralmente acontece quando vai entrar no busão, aí todo mundo se aperta, aí tu começa a xingar o outro ali. Mas o que acontece tipo muito? De briga. Acontece muito? Acontece, briga, sempre. Não, sempre. E agora, a última chamada de A Fazenda. Vai, gente, roda. A hora da onça beber água. Todo som! Tira o dedo da minha cara! Tira o dedo da minha cara! Você vai no meu mentirosa! Você é um verme! Você não faz, você não tá numa colônia de pedra. Ele é sério. Você é expulsa. Que saco! Segurou! Mas essa história ainda não acabou. Vamos. Vota muito, tá esperando o quê? Quem escreve o último capítulo dela é você. Vou me fartar aqui qualquer hora. Você já votou no seu finalista favorito? Filho, é o que eu preciso ouvir. E a hora do vamos ver tá chegando. Quero ver eu ganhar por mérito, mano. Acorda pra vida, você tá no reality. Fazenda 10, eu sobrevivi. Adoguei. Tá aí, né? Não fala dessa frase, não, que nós vamos pegar essa frase agora e vão passar a me trollar. Uhum, é que é o seguinte, eu tô sofrendo um bullying aqui na Record. Todo mundo dizem, como é que é a frase? Tá aí.
Tá aí. Diz que eu, já contaram, diz que eu falo 50 vezes durante o Balanço Geral. Não, 50 vezes em cada bloco. Um minuto. Depois você expressa. Isso é bullying. Tira um dia pra você expressar atenção, assim, do início ao fim, tudo que ele vai falar. Tá aí. Aí eu dou aqui e falo tipo assim, nossa, Wesley Safadão adquiriu uma égua de 1 milhão. Tá aí. Tá aí, né? Aí você, tipo, sei lá, alguém renunciou ao cargo, a Rainha Elizabeth tá renunciou. Isso é bullying ou não? Tá aí, né? Isso é bullying. É bullying. Mas a gente gosta. É. E eles vão usar. Acabei de dar mais uma munição pra eles. Mas é o seguinte. Tá aí, né? Não usou, mas se quiser pode. Tem vontade, eu vou adorar. Obrigada, audiência. Tá aí. Vamos fazer o seguinte. Vamos falar do nosso... Saca o celular de vocês aí. Posta alguma coisa de alguma maluquice que vocês estão vendo aqui no estúdio durante, depois você vai mostrar pra gente. Pode escrever qualquer coisa se quiser. Só não libera o Wi-Fi pra eles, gente. Eu tenho medo. Então, vamos fazer o seguinte. Cadê? Aonde que eu tô? Eu tô aqui, ó. Tá aí, né? O Alok e a Anitta vão fazer uma parceria. Tá aí. Por quê? Porque eles vão cantar juntos. Seguinte. Aliás, ele melhorou da Zika lá? Ele não me contou. Porque é o seguinte. Tá aí, né? A Anitta vai gravar com o Alok e me pedir. Eu tava tentando derrubar o Dudu, gente. Mas é o seguinte. A Alok e a Anitta vão gravar juntos. Ok. Bota uma foto de Alok e Anitta, Dudu. Porque vai ser em maio. Data definida. Em maio tem Alok e Anitta cantando juntos. E a princípio ia ser em março. Mas o que acontece? Provavelmente mais duas pessoas, dois astros aí internacionais, vão participar dessa gravação do Alok com a Anitta. Por isso, teve que passar para maio, até para não chocar também com o lançamento de um deles aí durante esse período. Por isso que não vai ser mais em março, e sim em maio. Que nós vamos ver Alok, nosso queridinho, e a Anitta, a maior marqueteira do Brasil, pra poder cantarem juntinhos aí. O nosso grande goiano, cada vez mais internacional, lindo, né, Lulu? Maravilhoso. Pois é, os meninos que são publicitários aqui, a Anitta é uma boa marqueteira, o que que ela é? Que ela consegue... Ele já tava fazendo aqui, eu quero ver no final dessa história. Falei, não libera o Wi-Fi pra eles. Quantos mil seguidores vocês têm lá no Instagram? Hoje a gente tá com 35 mil. Eu não sei, eles vão fazer alguma coisa, depois eles vão postar lá nas redes sociais deles. Então segue aí, o Goiânia Mil Grau. Depois ontem, quando eles contaram que vim aqui, eu ganhei um punhado de seguidor. Ganhei um punhado de seguidor, pode me seguir aí, gente. Ó, é o seguinte, depois vou gravar com eles aqui uma mensagem que eles vão postar lá no Goiânia Mil Grau e você vai ver o que eu vou falar pra eles, que eu não vou poder falar aqui na televisão, mas no canal. Vocês perceberam que ele tá amando aparecer no Instagram de vocês, né? Ele tá tipo assim, tá pedindo, né? Então, né? Quem é a famosa que tá... Aí. Tá aí, né? Tá aí. Gente, fez. Pode expulsar alguém aqui do estúdio? Na rede social dela. Mas você é bonita. Você é famosa. Sim. Rica. Bonita. E ninguém talentosa. Quer. E não tem. Tem o dedinho podre, como dizem por aí, pra escolher. O que é o dedinho podre? Isso, não sabe escolher. Não pega gente que, né, que é decente. Cupido que bêbado, cupido bêbado. Até porque ela gosta de beber uma de vez em quando. Então acho que ela embriaga o cupido dela, ele vai lá e erra a flecha e foi, entendeu? Quer saber quem é essa famosa? A Cristal e a Nini vão te contar daqui a pouco. Daqui a pouco a gente continua falando com os meninos aqui do Goiânia. Mil grau no singular. O que tá no plural aí é um fake, viu? Tá aí. É um fake deles aí, tá? Tá aí, depois já a gente volta. Me ajuda aí, pô, senão eu vou ficar inimigo de você de verdade. Tá. Você vai descobrir o vídeo que eles vão postar lá, viu? Eu vou falar umas coisas pra eles que eu não vou falar aqui no ar. Expectativa para a grande final de A Fazenda 10. Quem vai faturar 1,5 milhão, Cristal? Quem, gente? E quem tem mais detalhes, né, sobre essa expectativa aí é a repórter Merie Gervasi. Conta aí pra gente, Merie. Olá, boa tarde para você, boa tarde a todos. Foram 87 dias exatos de confinamento e hoje o Brasil todo vai descobrir quem será o novo milionário, quem será o grande campeão da Fazenda de edição número 10. Bom, depois de muitas roças, dos 16 participantes, sobraram 3 e eles estão lá dentro. Kaique Aguiar, João Zoli, Rafael Ilha, ex-Polegar. Qual dos 3 que estão hoje num dia de muita ansiedade? Imagine só você sabendo que mais tarde pode ouvir o anúncio de que é um novo milionário. Eles estão lá curtindo essa ansiedade, vão sair daqui só bem de noite, né? Quando Marcos Mion chamá-los para ouvir se serão ou não os novos
campeões. Bom, eles choraram, eles riram, eles se divertiram, eles entraram em muitas, muitas confusões, mas eles sobreviveram. E hoje o Brasil vai apontar como, votando, qual deles agradou mais. Nós estamos aqui na fazenda, ó, vejam só o clima aqui, ó, é de muita tranquilidade. Como eu disse, hoje é um dia de apreensão, de muita expectativa. Olha que delícia, está quase que caindo uma chuvinha. Eu acho que vai ser para dar uma refrescada nos ânimos, porque mais tarde o clima vai esquentar. Os três vão ouvir, junto com os outros participantes e também com a família, quem será o novo campeão. Então, gente, 10h30 da noite, não faça nada não. Liga a TV, liga na Record TV, porque vai começar a grande final da Fazenda, com a apresentação, como eu disse, de Marcos Mion. E você de casa pode participar, pode escolher quem será esse novo milionário, votando no R7.com. Então, a partir de 10h30 da noite, não perca a final. A Fazenda, quem será o novo campeão? Depois do convite para a final de A Fazenda, quem é a famosa que está com problemas na vida amorosa? Revela aí, Dudu, faz a mágica. Antônio, pode até achar a música de Maiara e Maraísa, porque Maiara, essa madrugada aí, usou o Twitter dela para fazer aí alguns desabafos sobre não estar namorando, sobre às vezes preferir ficar sozinha que mal acompanhada. É. E até colocou assim, gente, vocês vão me entender se eu me entregar para Jesus de vez e largar a mão de macho? Vocês vão, a gente cria muita expectativa. Aí as expectativas geram frustrações e ansiedade. Ou seja, ela disse que já gostou muito de um cara, mas que depois acho que ela está apaixonada e enfrentando uma Eu acho que ela já sofreu muita decepção amorosa e agora está melhor sozinha do que mal. Qual a leitura que o Goiano Mil Grau faria dessa notícia? Ela está sofrendo na cara. Isso explica as letras das músicas, né? Isso explica. Ô meninos, manda um abraço pessoal da região noroeste, porque o povo está revoltado que nós dois falando, o povo da região noroeste. Que lá tem gente boa, então manda um abraço a todo mundo da região noroeste. Aliás, eu tô no noroeste agora. É brincadeira. Dona Cida, me espera aí, tô indo almoçar. Daqui a pouco a gente chega lá, Diego. Vocês são da região noroeste? Vocês são da região noroeste, não são? São. Então, tá vendo? Então a gente adora a região noroeste. Meninos, a gente agradece a participação de vocês aqui. Entra lá no Goiânia Mil Grau, que eles vão postar um vídeo daqui a pouquinho lá. Obrigado pela visita, pode trollar à vontade, tá bom? Obrigadão. Tchau pra vocês. Tchau, Cristal. Tchau, Nini. Obrigado, Graças. Obrigado pela audiência. Tchau. Grando. Essa é a parte que nunca sei o que fazer, né?